Olá, meninas e meninos, tudo bem com vocês? O meu nome é Eliana. Pra agradecer a vocês, eu conheço uma menina que ela tá gravando eu agora. O nome dela é Andressa. Ela tá fazendo 2 novelas, tá? O nome de uma Querendo uma amiga. Querendo uma amiga, né? Que vocês viram. E dia 20 de setembro vai lançar uma nova novelinha que é Hotel Transilvânia. Hotel Transilvânia. E também estão fazendo uma novela com um bebê bem legal. Qual é o nome da novela, Andressa? Bom, gente, a Hotel Transilvânia tem versão dela e de bebê. E vamos apresentar o bebê! Agora, tchau. Mas você acha que eu estou fazendo esse vídeo pra falar sobre as novelas que a minha prima tá fazendo? Não, gente! Eu também vou falar. Porque esse é o vídeo de efeitos especiais! E efeitos sonoros também, tá, gente? Primeiro, vamos pegar um pouco do céu! Colocar alguns efeitos sonoros. É isso aí. Vamos agora. Vamos bater palmas especiais. Então, gente, eu tô aqui em companhia de alguém. É muito legal. Olha, o telefone tá tocando, hein? Barulho de fantasma. Não, gente. Esses efeitos especiais, esses efeitos sonoros foram feitos para a minha incrível prima Andressa. E agora, vem meu irmão. Vamos dançar! Vamos no céu! Essa festa é ritmo de dançar! Essa festa é ritmo de dançar! Se vocês gostaram do vídeo, se inscreva no canal da Andressa. Vocês vão adorar o canal. Vocês vão adorar o canal dela. E se vocês quiserem ver vídeos deles também,